Boa tarde a todos e bem-vindos ao novo seminário do Centro de Estudos Sociais. Hoje temos conosco o professor Rodrigo Alejandro Gomes Torre. Rodrigo é licenciado em Direito, mestre em Assessoria Jurídica Empresarial pela Universidade Aberta de Catalunha, na Espanha, e doutor em Direito Privado Patrimonial pela Universidade de Salamanca, também na Espanha. Actualmente investigador na Facultad de Derecho de la Universidad de Salamanca y profesor asociado en la Facultad de Derecho de la Universidad Nacional de Cuyo, en Argentina. Y hasta a pocos meses también fue investigador visitante aquí en el Centro de Estudios Sociales, que estoy conmigo. Rodrigo propone hoy un tema que haya un desafío a todos nosotros, en cuanto a investigadores, independientemente de cuál sea nuestro domínio de especialização e a questão da propriedade intelectual que nos traz. A propriedade intelectual é um instituto jurídico que tem algumas particularidades em relação a outros tipos de direitos de propriedade. O Rodrigo é um especialista no tema e tem uma visão crítica dos fundamentos que configuram esse instituto jurídico. Essa visão crítica está muito bem articulada no seu último livro Derechos de Autor en el Siglo XXI, Revisión Crítica frente a las Novedades Tecnológicas, que fue publicado el año pasado por la prestigiada editora Atelier Libros Jurídicos. Por tanto, convido vos a seguir atentamente los argumentos de Rodrigo, que para além de ser insólidos, son en buena medida, yo veo, disruptivos. No quiero ocupar más tiempo, por tanto, dejo con la presentación. Obrigado, Andrés, pela apresentação e pelo tempo e essas ajudas que me deu. Antes de começar, como vocês e a Universidade de Coimbra têm respeito pelos direitos, neste caso é propriedade intelectual, também direitos personalíssimos, que é a voz de cada um de vocês, é igual que a imagem. Nós, para ficar aqui na gravação, tivemos que assinar um contrato cedendo os direitos da imagem, da voz e da propriedade intelectual, e pediram para nós que ninguém fale no meio para deixar a gravação. Então, é importante isso aqui para dar começo, porque eu tinha uma estrutura pensada, sem saber se o SESC e a universidade fazia isso. Se não fazia, ia falar. A universidade não conhece, geralmente não é muito respeitado, o direito que procura fazer uma coisa. Mas como no caso conhece e procura respeitar, temos que trocar e mudar a apresentação. E a apresentação não é mais nem menos que a ideia de trocar conhecimento. Então, a minha ideia é começar falando por o que é a propriedade intelectual. Mudando o esquema de não ter, logicamente que eu não sabia se ia ter público de direito ou de outras áreas de conhecimento, eu conheço um bocadinho mais a ciência jurídica. Por isso a ideia é, depois de que paremos com a gravação, trocar um pouco mais do que acha cada um que é a propriedade intelectual. Eu, geralmente, quando falo com as pessoas, ainda com investigadores, que costumam fazer propriedade intelectual, não tem um conhecimento claro de que é. Tem vezes que eu procuro perguntar antes de começar a falar, tem criado alguma vez alguma coisa que seja objeto da propriedade intelectual? E algumas pessoas acham que sim, outras que não, ainda que fizeram e trabalhem com a propriedade intelectual o tempo inteiro. Neste caso, se eu quiser falar de exemplos aqui na sala de propriedade intelectual, tem milhões. Tem caneta, mouse, a exposição, o que estava falando que assinamos, e o melhor de todo, a nossa fala.
a concretização ou materialização das ideias num substrato que é, neste caso, é a voz, é objeto de proteção. Por causa disso, é que nós, hoje, temos que ter uma estrutura diferente de intercâmbio de conhecimento. E fora disso, todo mundo materializa suas ideias o tempo inteiro. Nas redes sociais, antes de começar na gravação, também tem falado disso. O tempo inteiro, alguém escreve, fala, coloca uma fotografia, uma poesia, ou simplesmente uma comunicação. Então, como eu não sabia qual é o conhecimento prévio do auditório, deixando já os exemplos que tem aqui na sala, eu queria deixar um conceito básico, muito básico, de que é a propriedade intelectual, e vou deixando os cores vermelhos no que acho que é mais importante ter presente. Logicamente, aqui eu tive que colocar o Sérgio, porque quem me recebeu, e as questões aqui que deixo também constância na gravação, de que todo produto do conhecimento que for pagado e financiado pelos fundos europeus tem que ter a marca dos fundos europeus, mas propriedade intelectual, né? Financiando minha propriedade intelectual, para partilhar a propriedade intelectual. É tudo propriedade intelectual. Mas, como é crítico o objeto do seminário, procuro deixar umas ideias clarificadas e depois passar as observações e deixar nessa estrutura de tijolos as ideias para ver por causa de que eu acho que dá para criticar a estrutura própria da propriedade intelectual. Eu não sei se dá para ver, eu acho que sim. Tem aqui tijolos no fundo, isso de crianças que você pode fazer. Então, nossa estrutura jurídica atual tem uma forma. E eu acho que essa forma está mal feita. E com a tecnologia ficou pior ainda. Então a crítica vai ser da estrutura. Não vai ser de cada um dos institutos que tem dentro da propriedade intelectual. Mas vamos procurar saber o que é a propriedade intelectual. Graficamente ou rapidamente, a propriedade intelectual tem duas áreas: direitos de autor e a propriedade industrial. Vamos começar então com os direitos de autor. Também conhecido no mundo inglês, o anglo-falante, como conjuntos de regras e princípios jurídicos que afirmam os direitos morais e econômicos concedidos por lei para os autores, pelo simples fato de ter criado uma obra. Já vamos profundizar um bocadinho mais em que tipos de obras. Mas é importante aqui que tem direitos morais e econômicos dentro dos direitos do autor. Quando alguém fala de direitos de autor no mundo que desce do Império Romano, que temos um direito continental, é o mesmo, ou quase o mesmo, quando se fala do copyright, no direito inglês, né? Então, para procurar alguma imagem que procure fixar a ideia, os direitos de autor são as criações do espírito, da intelectualidade. Aí tem um desenho, uma pintura, uma obra artística, que procura fixar ou simbolizar essas criações do direito do autor, né? Agora, essa obra, logicamente, eu não fiz. E eu não tenho uma autorização por escrito para utilizar. Mas a lei tem exceções. Se eu utilizo uma obra de um terceiro sem autorização, com a finalidade acadêmica, eu tenho uma licença automática.
Já vamos ver porquê. Então, uma definição jurídica de que pode ser um direito de autor, eu peguei aí de uma lei da Argentina que responde ou respeita os tratados internacionais. Não é para falar tudo isso, mas é importante ter ou ser consciente que dentro do direito do autor temos programas de computador, software, obras dramáticas, musicais, cinematográficas, coreográficas, pantomímicas, pintura, escultura, arquitetura, obras de arte. Chega um momento que fala, em suma, qualquer produção científica, literária, artística, didática, qualquer que seja o processo de reprodução. Tudo. Mas é importante isso também, dentro do âmbito do direito. O direito do autor abrange a expressão de ideias, procedimentos, métodos e funcionamentos, conceitos matemáticos, mas não as ideias, procedimentos, métodos e conceitos em si. De novo, porque já vamos ver quando vamos avançando. Abrange a tutela, a materialização, a expressão desses conceitos, dessas ideias, num objeto preciso. Mas não a ideia. Eu tenho uma ideia muito boa. Bem, 1000 ideias por 1 euro. Compro todas. Agora, com a ideia materializada e termina sendo uma coisa, por exemplo, eu estava falando, tenho uma ideia de fazer um seminário brilhante. Eu tenho um seminário brilhante. Onde está? Até que não foi materializado, ninguém sabe. Não é protegido por ninguém. Esse que está aqui, que é o que é, é o que ficou, e é teoricamente protegido pela... E não é o seminário. Isso é importante também. Começar a ter, nesse conceito crítico, precisões. Porque a maioria das pessoas fala o que se protege é a criação. Não. O direito não protege coisas. O direito tutela protege pessoas. São os direitos dos titulares das criações, das obras que têm a possibilidade de fazer alguma coisa ou não. Não é que uma obra está protegida ou sem proteção. Quando falo direito de propriedade numa casa, não é propriamente a casa, os tesouros tijolos da casa que se protege. É o direito que tem a pessoa que está morando dentro. Ou o direito da pessoa que não tem a possibilidade de ter tijolos ou alguma coisa para morar. Esse é o direito da propriedade. Então, continuando com a ideia. A lei própria que temos feita, que já vamos ver, chega a ter uma harmonização internacional de direitos de propriedade intelectual, reconhece limites, né? nessa exclusividade que tem o autor ou o criador da obra, tanto com limites temporais e limites em função da função social da criação. É por isso que eu falava na criação artística, que antes eu utilizei, eu não tomei contato com o autor para pedir autorização ou uma sessão de direitos para utilizar a imagem dele aqui no seminário. Mas não preciso, porque a lei autoriza, sempre e quando seja no caso de no âmbito acadêmico. Do outro lado, tem a propriedade industrial. Falo isso porque a maioria das pessoas diz, eu tenho uma ideia, eu quero patentar uma ideia. Eu tenho uma música, eu quero patentar a minha música. Não, a música, direito de autor. A marca, um remédio, uma criação industrial, a propriedade industrial. Tudo dentro do conceito amplo da propriedade intelectual, que já vamos ver, porque é difícil compreender o que é a propriedade intelectual. Então, a propriedade industrial são os conjuntos de direitos de uma pessoa singular ou coletiva. E dentro dele podemos falar de patentes, semicondutores que os telefones têm, os computadores têm, os carros têm.
Mas fora disso, também podemos falar da marca que todo mundo conhece, do nome comercial. Ainda também de denominações de origens. Isso é importante para as pessoas que moram aqui no, na Europa e para as pessoas que são de outras partes do mundo que se incorporaram logo na lógica comercial da propriedade intelectual. Um exemplo, só como exemplo claro, é na Argentina, que foi colônia da Espanha, no momento da colonização, as pessoas que iam criando, fundando os estados, falaram: ah, acho que isso aqui é parecido, me lembra a minha cidade de origem, da Espanha. Então, na Argentina, por exemplo, tem um estado que o nome dele é La Rioja, mas é o mesmo nome que tem uma comunidade autônoma de Espanha, La Rioja. Só que depois de um tempo, o vinho que faziam tanto na Rioja Argentina, como na Rioja da Espanha, fala feito na região de La Rioja. Lógico, porque tem o mesmo nome. Mas os criadores que têm um mercado para vender vinho dentro da União Europeia não queriam que fosse confundido com o vinho da Argentina. Então, qualquer vinho que é feito na Argentina e fala La Rioja não pode ser vendido na União Europeia, por causa que está vulnerando a denominação de origem. É para ver essa relação que tem entre a criação e a possibilidade de comercializar o produto, ou tirar ele do mercado por causa de que a fala ou a individualização está em contra do que fala a lei. Como falei no começo, o seminário, vamos trocar ideias de uma forma? Não. A lei fala que é preciso ter assinado por parte de todos os presentes. Então, vamos trocar a forma de como procuramos interagir na exposição de conhecimentos. Por quê? Porque a lei fala isso. E ninguém quer problemas com a lei, teoricamente. Então, propriedade industrial, quando todo mundo fala eu quero patentar, é sempre que tem que ter uma inovação inventiva e tem aplicação industrial. Por isso fala de remédio, por isso fala de marca, tem que ver mais com comércio. No âmbito do direito do autor, tem que ver mais com o espírito, com o intelecto. E então aí, dentro da propriedade industrial, não é importante agora, só para ter presente, que temos patentes de invenção, por causa de que tem que ser novos, atividade inventiva e tem uma aplicação industrial. É de certo, pode fazer muitos iguais. Mas no caso de que você, sua criação, não tem essa altura inventiva, porque não é novo, ou porque não pode ser aplicado industrialmente, temos um modelo de utilidade, que é alguma forma nova para dar a propriedade disso, né? Que não chega até a patente. Mas se não tem nada disso, mas você desenhou a típica cadeira e a mesa que já tem, que todo mundo conhece, faz milhões de anos, não sei se milhões, mas mil anos mínimo, ou mais, né? Mas você fez um novo desenho, é um desenho industrial, também pode proteger. E se teve uma ideia, seja seu sobrenome, seu nome, uma palavra, um emblema, um desenho que também quer vender, também pode proteger, como são os casos, o caso das marcas. Então, tudo isso é propriedade intelectual. Mas na atualidade, sem falar disso, e quase todo mundo falando a propriedade intelectual,
Todo mundo sabe ou já tem escutado alguma vez que é a propriedade intelectual. Mas na realidade, na atualidade, todo mundo fala situações, isso sim, vai estar em espanhol, porque são notícias que eu vou pegando que saem nos jornais reconhecidos, ou sei lá, não sei se são reconhecidos, mas que eu costumo ler e vou pegando as notícias. Então hoje, geralmente, quando tem um seminário, quando tem alguma exposição de propriedade intelectual, na época da pandemia muito se falava da vacina e a possibilidade de interagir e criar a vacina mais rápido se fosse que todos as farmacêuticas trabalharam juntas e partilharam informação. Mas para isso precisa as sessões de direitos e um acordo comercial, que geralmente é comercial e não está olhando para outro, para outra coisa, que é o avanço da ciência, né? Mas também a inteligência artificial, que antes tinha situações mais renomadas como esse exemplo, né? Que dá para fazer o mesmo quadro, o último retrato de Rembrandt, hoje quase qualquer utiliza a inteligência artificial para fazer uma carta, um e-mail, uma apresentação. Os trabalhos mais fáceis, ainda traduções, deixa na inteligência artificial, todo mundo fala que é importante como pode fazer música, como pode fazer apresentações, e todos falamos da importância da disrupção da inteligência artificial ainda nos artigos científicos costuma-se pedir escrever sobre isso. Faz tempo atrás, ano 2019, era criptoarte. Eu não sei se conhecem o que é, mas o NFT, o token não fungível, era basicamente uma imagem digital com um processo de blockchain que depois era vendido por milhões e milhões em leilões. Depois de que os commodities subiram por causa das guerras e da pandemia, isso ficou do lado e já não é tão engraçado o pessoal que comprou por milhões e milhões de euros, nesse caso sim, alguma obra criptográfica. Mas também podemos falar das plataformas digitais, que todas elas vivem com o conteúdo submetido, protegido, tutelado, de novo, tutelado, não protegido, para não falar que o objeto é a proteção da coisa, né? Tutelado por a propriedade intelectual. E como é que eles vão te mostrando, quando falo eles, plataformas digitais, o que sugere que você tem que ver ou assistir com o próximo filme? Nesse caso, a inteligência artificial, o algoritmo que tem, vai dirigindo o pessoal, porque geralmente nem procura o próximo filme, só dá clique no que tem na tela. E também dá para falar o tempo inteiro disso, fazer um seminário de cada uma das coisas que estou falando, né? Ou por causa também dá para falar da saída laboral como youtuber, o tiktoker, o influencer, que é tudo junto com qualquer uma delas, né? OnlyFans, YouTube, TikTok, que não só ficam sendo personagens públicos, senão que até um caso cercano da Argentina, façam parte da estrutura política e, como é reconhecido, ganha milhões e milhões de seguidores que depois são votantes. E eles recebem também dinheiro
pelas informações sujeitas ou tuteladas por propriedade intelectual que está na internet. Mas, para o objeto do seminário, tudo isso daqui, eu não sei se tem em português uma palavra, imagino que sim. No espanhol da Argentina é difícil ter uma palavra que eu conheci na Espanha, que eles falam como brige. Você que assinou, pode falar. Eu posso falar, não conheço. Na Espanha falam brige. É como quando você compra uma bisuteria barata, que é só a parte da cima, que é, eu acho, eu compreendi que é assim, né? Que tem um brilho, mas não é no fundo, não é o que você está recebendo, né? É mais por cima. Então, logicamente você pode estudar cada um dos fenômenos de uma forma aprofundada e ter uma ideia crítica ou desenvolver teorias, que são muito importantes. Não estou falando que tem que descartar isso, mas no objetivo desse seminário daqui é falar que tudo isso daqui forma parte do que é o capitalismo conhecido por parte da doutrina, de qual eu formo parte, conhecido como capitalismo cognitivo, o capitalismo informacional. Por causa de que na atualidade já não temos mais o capitalismo antigo, esse do Henry Ford, fazer produtos e vender um atrás de outro. Hoje o que se vende e se comercializa é o conhecimento. E dá para ver nos exemplos, esses que eu coloquei, um exemplo qualquer um, você pergunta para a mesma empresa que está recebendo renda por cada pergunta, qual é as 10 empresas mais rentáveis a nível mundial, e 7 delas são de conhecimento. Google, Alphabet, que é Facebook, tem Tesla, e não vou falar, nem lembro de todas, mas as que já conhecemos, e ficam Microsoft, ficam sempre na Amazon, ficam sempre no começo. E então, estamos falando de que hoje o que se vende, o que gera valor, o que gera dinheiro no comércio internacional é o conhecimento, que foi normativizado por meio da propriedade intelectual. E eles procuram, quando falo eles, são as pessoas que fizeram as normas jurídicas, que nosso relacionamento seja conforme as normas, como estamos fazendo agora. Desde a universidade, que tem a ideia ou finalidade de intercambiar conhecimento, até eu, que estou aqui para interagir com vocês, estamos todos nos aceitando, mexendo nas regras do jogo, que é esse daí. Ainda mais outro exemplo que eu deixei, 90 milhões de euros, eu não costumo ler esse jornal, mas não sei porque eu peguei esse exemplo. Para transmitir a liga de futebol na Ásia. Acho que todo mundo conhece pelo menos um dos caras que fica aí do lado, né? Ele é Messi, quando jogava no Barcelona. Eu deixo aí, eu deixo aqui mais outras pessoas. Messi é um jogador de futebol, para quem não conhece, Messi é um jogador de futebol argentino que ganhou muitas coisas e é milionário, quase todo mundo do futebol conhece ele, né? E o nome dele também é uma marca. E ele jogando futebol e 22 caras, 22 pessoas correndo atrás de um couro com ar, também é direito do autor.
Tudo isso é direito do autor. Eu deixei aqui mais outros nomes para ver se conhecem o que é quando voltemos. Mas eu procuro fazer nesse seminário foco não tanto em cada uma das coisas que podem ser impactantes se eu falo 90 milhões por 22 pessoas, ou sei lá, 200 pessoas, porque são mais são 18 times, correndo e batendo uma bola. Ou mais outros exemplos das vacinas. Eu vou procurar ir profundo, como falei no começo, com os tijolos da estrutura. E tratando de olhar para o capitalismo informacional, né? É por isso que, para eu que sou analógico, esse som era quando você ia para trás, rebobinava. Imagino, eu tenho isso na ideia. Eu nasci analógico e depois fui pegando as coisas digitais. E a ideia é abordar o seminário com a teoria crítica do direito, olhando mais que nada nos efeitos produzidos pelo direito e o tipo de justiça. E aí, procurando revelar os interesses e contradições que tem detrás a estrutura normativa. Então, os efeitos acho que ficam claros desde o começo, quando falei, ó, ninguém pode falar, mas que Andrés, que assim não eu, até depois de terminar a gravação. E é por isso que, voltando, para repensar, como não posso ter resposta de outras pessoas, vou perguntar. Conhece quem é Andrés Henry Ford? Conheço. Pode me ajudar? Quem era? Foi o fundador da Ford Motor Company nos Estados Unidos, a princípios do século XX. Tá. Então é um criador, teoricamente, nossa imagem, um criador, inventor importante. Sim. E o Zuckerberg? Dizem que foi, porque havia uma controvérsia, o criador do Facebook. Então, eu fui pegando personagens para ir abrindo, daí. Depois eu pago para você porque vai dizendo que o quê. E Alexander Graham Bell? Alexander Graham Bell também é, dizem que é o inventor do telefone, mas na verdade foi um italiano. Acontece isso muitas vezes também, que o direito normativiza encabeçado sujeitos de direito que no momento são aceitáveis. Depois vamos ver outro exemplo de Robert Fulton, que foi quem fez a de bananeira de algodão, que foi o que importou a evolução econômica de Estados Unidos e o algodão. E ele foi o titular do direito da invenção. Mas, como dizem de Graham Bell, de Fulton, Fulton era o dono da fazenda onde os escravos que eles tinham, em particular um dele, que não era sujeito de direito por causa de ser escravo, foi quem fez a invenção para trabalhar menos e melhor. Mas a propriedade normativamente ficou em quem era o sujeito de direito no momento. Steve Jobs? O fundador da Apple. Criador também, né? Não sei. Ali a história conheço ele. Não importa a história, mas na ideia de todos nós conhecemos ele. Como falamos, Messi, a maioria conhece, até alguma outra pessoa como que não, mas. Thomas Edison? Também conhecemos, sim. O que fez? Entre outras coisas, o gramófono e a lâmpada elétrica. Tá. E o Hassan Pingré? Ali me apanhaste. Eu pensava como conseguia fazer a apresentação aqui. Quem? Em Coimbra. Faz
3 semanas atrás eu viajei para a Colômbia para fazer uma apresentação também de propriedade intelectual. E quem vem de outras cidades para Coimbra, provavelmente pode sentir essa sensação. Eu só consegui me dar, cair em conta disso depois de que foi uma viagem de 5 dias para a Colômbia e voltei. E cheguei aqui em Coimbra e falei, caralho, é muito cinza, não tem luminosidade. Hoje é uma exceção, né? Porque não está. Mas pensava, como seria, imagina, séculos atrás, quando não tinha iluminação pública, as lâmpadas. Esse senhor daqui, Pingrém, eu acho que quase ninguém conhece, mas ele foi o presidente da Câmara Municipal de Detroit. E depois terminou sendo governador de Detroit. E o importante foi que ele falou: não vamos pagar para Thomas Edison pela lâmpada, por causa de que a eletricidade e a iluminação no espaço público é um direito que precisamos para o desenvolvimento da cidade. E se eu tenho que me desenvolver só se consigo reunir o dinheiro suficiente para pagar para Thomas Alva Edison, a quantidade que ele acha que eu tenho que pagar, que ele colocou, porque o que acontece? A propriedade intelectual dá o monopólio da criação no sujeito que é o titular. Então, se eu tenho que juntar o que fala ele, que é o dinheiro suficiente para ele se sentir reconfortável pela inversão que tinha feito, eu não consigo desenvolver Detroit. E aí foi, lógico, cada um deles, assim como se falou de Zuckerberg, como se falou de Graham Bell e demais, as criações, como se falou antes da gravação, as criações não saem do vácuo. Então, tinha diferentes tipos de lâmpadas. Então, a tecnologia que ia utilizando para um para outro dava a possibilidade de falar: eu não é o mesmo, a mesma criação. Não, vamos para o processo, vamos litigar anos e anos. E como ele terminou desenvolvendo, ganhando, foi que conseguiu desenvolver industrialmente a cidade de Detroit. E aqui agora acho que ninguém vai conhecer. Se pode, como não pode falar mais, se alguém conhece Dix Fosbury, eu paro aqui e vou embora. Ninguém conhece Dix Fosbury. Então, eu conheço por causa de que gosto um pouco dos esportes e a minha mãe, que é professora de educação física, faz tempo atrás falou disso e tem acho que um link. Eu procurei fazer o que o responsável pela minha investigação aqui no SES sempre diz: procura ser claro na mensagem. Tem que ser uma mensagem clara e fácil de transmitir. Tá. Então procurei, ou imaginei, o relacionamento entre a propriedade intelectual aqui em Coimbra e a luminosidade da cidade. Como é que nós conseguimos, por causa de que não temos que pagar, já passou faz muito tempo atrás, a possibilidade de ter luz. Mas nesse caso aqui, de Fosbury, eu trouxe um vídeo que vai ser mais fácil explicar. Morreu este ano, acho que foi. Morreu este ano. Sim. Agora me lembro. Morreu em março deste ano. Então, Fosbury é medalhista olímpico de ouro. Todo mundo, para saltar, salto em alto, fazia isso. Adquire, que era estudante de engenharia nos Estados Unidos, em México 68. Fiz os cálculos, as contas.
terminou por compreender quem conseguia maior altura se saltava de costas. Como foi aí? Por causa disso, nessa Olimpíada, só nessa, porque depois tinha melhores atletas que conseguiram saltar de costas muito mais que ele. Mas nessa Olimpíada ele foi medalha de ouro e recorde mundial. E ele foi. Ele era engenheiro, né? Estudante. E por causa disso, falou: ah, é uma criação minha. Minha. É nova. Tem altura inventiva. Qualquer que salte assim vai saltar mais. Qualquer que queira saltar agora assim, para competir nas Olimpíadas, tem que me pagar. É uma criação minha. Não, olha, mas o deporte é importante para ver. Não, não, não. A propriedade intelectual. Ah, não consigo, eu vou falar. Qualquer um, se quer saltar, pode. Mas é isso, a propriedade intelectual. No fundo. A possibilidade de que outro faça ou deixe de fazer o que o criador ou a primeira pessoa que acha que fez pode fazer ou não, dependendo do dinheiro que paga. E nesse contexto que temos agora de capitalismo cognitivo ou informacional, ainda é mais forte. Então, vamos chegar às primeiras observações que eu queria fazer aqui. A primeira, geralmente quando se fala de propriedade intelectual, é difícil compreender o que é a propriedade intelectual, nem todo mundo conhece, é o mesmo que as plataformas digitais. O que é uma plataforma digital? É uma plataforma digital, place market, e dar exemplo. E basicamente porque temos uma ideologia prevalecente na ideia de começar a falar propriedade intelectual, e que todo mundo fale da importância da propriedade intelectual, de certa maneira, por meio das figuras do estilo da propriedade intelectual, termina por legitimar a ideia de propriedade. Por exemplo, vou contar uma intimidade. Quando eu esteve intercambiando e-mail com o responsável da minha investigação aqui em Coimbra, ele me perguntou se dava para ele partilhar o e-mail com outra pessoa para ver a sintaxe da informação que ia ser publicada. Lógico, você pode não só partilhar, senão também pode falar. É, essa pessoa vai falar disso aí. Eu fiz a fixação das ideias de que queria falar no seminário, enviei pelo correio, você vai pegar ele, pode partilhar e, de fato, provavelmente vai partilhar para sempre parte do que recebeu. Eu sei que você tem a ideia da propriedade incorporada e a ideia de que eu poderia ter falado, eu não autorizo porque é a minha propriedade. Mas eu não tenho forma nenhuma de controlar se você vai partilhar ou não. De fato, se eu estou fazendo esse seminário aqui e enviando esse correio, é por causa de que eu quero que você tenha. Então, conceitos imateriais tão dispares, e essa é a primeira observação para repensar a propriedade intelectual. Como autoria, uma marca, uma patente, software, um jogo de futebol, TikTokers, a criação de TikTokers, criptoarte, inteligência artificial, o sinal remoto que eles têm ou emanam por falar que são propriedade intelectual, é isso que atribui a propriedade. Mas, na verdade, a propriedade intelectual, falando linguisticamente, faz um sinedoque. É difícil falar em português, não sei se estou acentuando bem ou não a palavra. Mas existe tanto em português como em espanhol. Só que a acentuação é bem diferente. Então, é o exemplo típico do sinedoque, é quando fala é um sinteto. É uma forma de falar sem falar tipicamente, é fogo amigo, foi por causa dos danos colaterais.
Ou ele tem uma fazenda com 1000 cabeças. 1000 cabeças de quê? Uma plataforma digital de quê? Falamos de uma parte pelo todo. Não, isso que falou é propriedade intelectual. Que coisa? Ah, não me pergunte muito. Você assine aqui e que não fale ninguém. Que não seja você que assinou ou o responsável. Eu, tanto dá para mim. Se você vai falar de propriedade intelectual, a lei fala que se eu deixo aqui a gravação, não pode falar em nenhum outro que não seja assinado. Por propriedade intelectual. Então, o Sinedoc, né? Vamos falar pela parte e pelo todo. Mas, no mesmo tempo, se você faz uma análise do que quer dizer propriedade, que quer dizer intelectual, por causa da... justamente por causa da criação intelectual, o intelecto presume o compartilhamento por causa da ação do entendimento, né? Se eu estou escrevendo um e-mail que depois vai me perguntar se pode ser partilhado, lógico, eu, qualquer coisa que eu fiz com o intelecto, fixei numa obra e depois estou partilhando, é por causa de que eu fixo, é para partilhar. Senão, como o gato de Schrödinger, eu fiz o melhor livro de propriedade intelectual. Onde está? Se ninguém conhece. Ah, mas a obra que não foi publicada... Ah, mas se não for publicada, tem que estar fixada. E até que a outra pessoa, que geralmente é o consumidor, seja que depois seja o editor, seja que seja outro autor, se ninguém conhece, se ninguém vê, se você não partilha a criação intelectual, não faz sentido nenhum. Mas, por outro lado, a propriedade é o direito que tem a pessoa de usufruir ou gozar do objeto, né? Portanto, quando você faz a justaposição de propriedade intelectual, constitui um oxímoro. Exemplo de oxímoro, né? Proibido fumar. Então, a propriedade intelectual, mas eu estou criando para partilhar, mas é a possibilidade de você gostar sozinho. E por que acontece isso? E aqui a segunda observação. Por causa de que todos eles, o jogo de futebol, a criação dos TikTok, a criptoarte, a marca, a autoria de qualquer obra, ou artigo, ou música, qualquer deles, todos eles são bens públicos. Se alguém que for formado em direito falar bem público, esse cara não sabe nada. Mas estou falando bem público, tomando o conceito da parte científica ou da área da economia. Economicamente, os bens podem ser divididos, classificados como rivais, não rivais, exclusivos, não exclusivos, né? Rivais, aqueles que quando são consumidos têm o efeito de diminuir a quantidade de bens para outros utilizadores. E não rivais, quando não se desgastam com o consumo e podem ser usufruídos por todo mundo. Então, o exemplo típico é aqui a cadeira. Se eu estou nessa cadeira daqui e tiver só essa cadeira na sala, ninguém poderia utilizar. Ou, se alguém utiliza, depois pode ser sujeito, no mesmo tempo que eu, poderia ter essa situação de denúncias e demais, que não é para falar disso agora. Não rivais, o exemplo típico é o faro. Coloca um faro para dirigir os barcos. Não, eu quero só que o barco que pagou a taxa de... Ah, qualquer barco que vai pelo mar, dá para ver. E quem não está no mar também pode ver o faro. Enquanto que a classificação de exclusivo e não exclusivo é que qual é exclusivo, pode o detentor pode, com alguma facilidade, excluir os terceiros. Se eu tenho essa cadeira aqui, eu posso excluir vocês. Se eu utilizar, tenho alguma facilidade para falar, ah, se eu fico aqui, ninguém pode ficar em cima dele. Agora, os não exclusivos é quando é quase impossível ou muito difícil
fazer efetiva essa exclusão do terceiro. Quando você conjuga rival, ou não rival e não exclusivo, você fala de bens públicos. E aí há uma quebra no mercado. Por causa de que, e vou dar uma dica, se está escutando falar algum advogado, porque está muito de moda falar de propriedade intelectual, e o tempo inteiro faz exemplos ou analogias entre coisas materiais e a propriedade intelectual, é a primeira alarme. Provavelmente não sabe, não saiba muito. Pode fazer alguma analogia com a finalidade de que seja mais fácil compreender algumas questões mais difíceis, como ou técnicas dentro do software, do algoritmo, dos dados, bases, código-fonte, pode ser que utilize. Mas se você fala, essa cadeira, se o expositor, né, o palestrante, fala, essa cadeira é minha e eu posso fazer o que quiser, é o mesmo que a minha criação do livro, eu posso fazer. Não é o mesmo. Não tem a mesma situação, não tem a mesma natureza. De fato, ontologicamente é diferente. E essa é a segunda, dentro da segunda observação. A ontologia do bem, na exclusividade, é de natureza social. O que quer dizer com isso? Eu posso ter alguma possibilidade física, tecnológica ou ainda jurídica de excluir um terceiro por causa de que socialmente nós acordamos fazer isso. E é por isso que temos uma lei. Enquanto que, se uma coisa é rival ou não, é simplesmente uma situação da própria natureza do bem. Por causa disso, você tem, quando são rivais e exclusivos, por exemplo, como eu falava, uma cadeira, é fácil falar, é a minha propriedade e ninguém vai utilizar. E é um bem privado, economicamente falando. Agora, quando a situação é que não é rival e não é exclusivo, um bem público, e é muito difícil, extremamente oneroso, tornar a exclusão efetiva. Não partilhe o que eu falei da propriedade intelectual nesse seminário, para ninguém. Como eu consigo? No momento que eu fiz a fixação do intelecto para partilhar aqui, e a gravação, eu posso procurar que a gravação não seja, não saia de X lugar. Mas a tecnologia, uma vez que saiu, eu não consigo controlar. Mas quando você receber neste momento, eu posso partilhar o que você fala. Pode, não, nem consigo controlar o que você pode partilhar. Não. É por isso que a lei, onde pode modificar alguma coisa, que ontologicamente tem que ver com a natureza social, é aqui na exclusividade. Faz tempo atrás, vamos falar uma fazenda, imaginar uma fazenda, todo mundo podia utilizar, sembrar, criar e dividir. Mas a sociedade socialmente falou, ó, vamos dividir, vamos ter propriedade privada. Você não pode utilizar, e aí tem a lei para dividir socialmente com a exclusividade. Se você vem para a minha casa, para a minha fazenda, eu vou ligar para a polícia pode te tirar por causa de que tem a exclusividade e a possibilidade social de excluir. Mas no âmbito que ontologicamente falamos, de rivais e não rivais, ninguém pode excluir. É outro exemplo típico que tem na mente é, naquela época que o Simpson era moda, tinha um capítulo que procurava vender o sol. Então vamos colocar por cima de Springfield um guarda-chuva enorme do Sr. Burns e cobrar se alguém que ver sol tem que pagar. O sol é para todos. É impossível, tecnicamente, falar que eu vou excluir. É muito difícil. Então, essas situações são com a natureza ontológica, da essência do bem. Então,
quando eu estou falando, quando estou fixando o conhecimento, é ontologicamente impossível controlar depois. De fato, eu faço porque eu quero que vocês escutem e que vocês, algum dia, utilizem parte deles para partilhar. E vão colocar coisas de vocês que já trazem de vocês para continuar gerando conteúdo, que é a ideia, né? Para gerar conhecimento e trocar. Mas, então, o ponto é que a lei impõe a modificação da situação otorgada, um monopólio de exploração econômica desse conhecimento para esse sujeito, ou pessoa que nós falamos como autor. Dentro dessa criação normativa, se fala que a originalidade da criação é importante, por causa de que, se eu pego aqui um livro de Boaventura, vou falar do exemplo daqui do Seixas, ou de Andrés, que foi meu diretor ou responsável aqui científico, e eu só vou fazer um print e colocar e falar que eu escrevi, provavelmente vou ter uma sanção. Não só econômica, também disciplinária dentro da instituição. Porque a originalidade é muito importante, porque você tem que criar e respeitar. E para mim isso foi no primeiro momento, quando falava num centro que chama-se de progressista, que a estrutura fosse tão forte da propriedade e da monopolização do conhecimento. E eu acho por causa que isso é por causa de que nós, como países periféricos, não temos desenvolvido. Quando falo nós, falo Portugal, Argentina, Espanha, Brasil. Não temos desenvolvido tanto o conceito ou o estudo do conhecimento. É mais normal que seja estudado outros bens, por exemplo, a terra, as casas, os carros, todos os bens materiais. Bens materiais que eram de outra etapa do capitalismo. O capitalismo atual importante, o que se vende, o que gera dinheiro e redistribuição, é o conhecimento. E aí o ponto que como quarta ou terceira observação, que é essa daqui, sim. Quando nós falamos que o direito vai, por lei, impor que um bem público fique no monopólio legalmente estabelecido na cabeça de uma pessoa que vamos chamar que é autor e que ele tem a possibilidade de exploração econômica desse conhecimento, estamos falando que a liberdade, o direito de educação, do acesso à cultura, da ciência, da possibilidade de interagir, como nós falamos acá, vai ser restringido por lei. Essas restrições são sustentadas normativamente, né? Pela lei que os estados fizeram para eles. E agora a pergunta é: as limitações de nossas liberdades de educação, de ciência, de saúde, no caso, vamos falar das vacinas, pode ser uma boa medida democrática? Dar mais dinheiro, canalizar mais dinheiro para uma pessoa em detrimento das liberdades de outras. Sempre quando, dentro do modelo democrático, falemos que essa atribuição normativa de monopólios e dinheiros terminam por trazer um bem-estar maior para a comunidade. Vamos ficar todos dentro da casa até que passe a pandemia. E vamos dar a possibilidade de exploração para quem desenvolva a vacina. É importante para conseguir continuar vivendo como o ritmo que já tínhamos. Mas quando não é assim, a lei estabelece claramente os princípios e exceções. Mas não tem exceções para tudo. Exemplo, claro, de novo, a possibilidade de interagir aqui. Então, criticar e pôr sua análise crítica ou a possibilidade de falar por que falam propriedade, por que a propriedade intelectual tem é um oxímoro, por que tudo isso,
que ninguém sabe o que é, ou é tão diferente, tudo é propriedade intelectual e tudo pode ser capitalizado desse jeito. Por que para os países subdesenvolvidos tem que pagar para utilizar conhecimento que teoricamente foi criado nos países desenvolvidos, onde atualmente tem as multinacionais do conhecimento, tecnológicas conhecidas assim, eles tributam e têm as maiores quantidades de empregados. Outra observação. Mas, para fechar essa crítica da limitação, parte da investigação que foi realizada aqui no SESC foi: para nós é normal ou comum falar que alguém tem que receber dinheiro e eu tenho que limitar minha liberdade por causa de que eu estou utilizando a criação desse autor, né? Por causa da originalidade. Mas sempre foi assim, e aqui foi que a investigação olhou não só semática, não só da natureza ou econômica do bem, da propriedade intelectual, sino também histórica. Uma análise do século V antes da era comum, ou vulgar, até o século XVII, quem tem no Ocidente, quem acredita em Deus, divide antes de Cristo e depois de Cristo. Na era comum, ou a era vulgar, ou antes da era comum, para quem não acredita, eu mesmo, só que não fala de uma pessoa que não se acredita, né? Deixo aqui para compreender de que século estamos falando, né? Então, nessa época, tinha unicidade do conhecimento, ausência da procura da originalidade e rejeição da figura do indivíduo criador. Olha a quantidade de tempos de séculos. Conhecimento era só de uma pessoa, e uma pessoa tinha muitos, muitos conhecimentos. Por exemplo, Galileu Galilei, que faz a teoria e também faz um instrumento para olhar como é o sistema solar. Agora, na atualidade, o conhecimento cada vez é mais fragmentado. Eu comecei falando, a minha área é o direito, dentro do direito, a propriedade intelectual, dentro da propriedade. Eu só, não vou falar de tudo, né? Naquela época, é mais, se eu falo de tudo, é chabatão. O argentino fala de tudo. Nessa época, a unicidade do conhecimento dava a possibilidade de olhar para tudo. Agora vamos fragmentar o conhecimento. Ou a essa situação do capitalismo informacional que temos hoje. Também não tinha originalidade, a importância nesse momento, sobretudo no cristianismo medieval, é que Deus era o único criador. Olha a importância disso aqui com a lógica norte-sul. Enquanto a Europa recebia conhecimentos de Ásia, de África, de Meio Oriente, o criador era Deus. Vamos receber a bússola, o sistema hebraico, o número zero que foi trazido de outras terras. Não vamos pagar para ninguém, né? Deus é o criador, está se manifestando por meio de alguém, tem um conhecimento. Não importa a originalidade de nada, é? Vamos receber o conhecimento. Agora, quando o conhecimento foi recebido e desenvolvido, pá, se qualquer um de vocês vai utilizar alguma coisa que eu fiz, tem que me pagar. Ainda mais se falarmos do capitalismo de conhecimento. De fato, a etimologia da palavra invenção vem do latim, que é fazer surgir, encontrar, que é trazer algo de outro lugar. Por causa de tudo isso, ninguém falava da importância do indivíduo criador. Por isso, nessa época, não existia Zuckerberg, Graham Bell, Ford, ninguém. A importância era, claro, o feudo da igreja, que aí era feito o conhecimento, desenvolvido e transmitido. A universidade, as universidades velhas como essas daqui, com a Salamanca, nesse espaço, dentro desse, não era o indivíduo o criador,
o conhecimento é criado, gerado, partilhado por obra e causa de Deus nesses espaços. Não tínhamos uma pessoa. Que agora, não, porque é autor, e o direito do autor, e o direito do criador. Acho que quase todo mundo que está escutando, e eu coloquei os exemplos com a vontade de fazer isso aqui, e mais adiante também outra coisa, é fixar essa ideia do criador, do quem gerava de nada a ideia. De fato, as cartas patentes eram concedidas nessa época. Em 1474 foi a primeira carta patente no espaço de Veneza, na atual território de Itália, para quem trazera conhecimentos de outras terras e dava a possibilidade de que o rei falava: você vai utilizar sozinho do monopólio para você explorar por 10 anos aqui no território. Assim foi que começou tudo isso, no ano 1474. Então ele sabia que se pegava o conhecimento ou viajava para desenvolver o conhecimento nessa terra, não ia ter competência e provavelmente ia gerar rendas. Então a originalidade não era para nada importante, o importante era ter a licença do rei. E o importante para o rei era ter uma técnica nova para desenvolver os tecidos, a indústria, seja o que seja, que gerara trabalho, impostos, rendas e ficasse dentro do Estado, né? Do reinado nesse momento. E por isso, mais uma vez, não existe um autor criativo. O importante é as instituições. Por causa de quê? De que eu vou te dar o conhecimento. E o monopólio, eu vou te dar o monopólio do seu conhecimento e desenvolvimento nesse território só se você fica trabalhando dentro do grêmio e explica bem como é que faz o tecido novo e transmite para um aprendiz, por causa de que eu estou procurando trazer conhecimento. Conhecimentos estrangeiros era nesse momento o mais importante ser captados e desenvolvidos. Mas no século XVIII, aí começaram a diferenciar o que já vimos no começo: o direito do autor e o direito industrial. Bens culturais, textos, músicas, artes visuais, vamos todos para o direito do autor. Os econômicos, as tecnologias industriais ou de consumo, vamos procurar dar um direito diferente dentro da propriedade intelectual. E nesse momento, para dar uma proteção no século XVIII, falaram da importância do fenômeno interno do indivíduo criador. Por 14 anos, quando já tínhamos a possibilidade, a imprenta, né, e os criadores de obras escritas, a possibilidade de dar um monopólio de 14 anos, só na cabeça dos autores, ficou patente e falaram: ah, pobre criador da obra tem que viver disso também, né? Então por isso vai ter 14 anos de exploração. Por meio de processos legais, 1774, 64 anos depois da lei, os limites começaram a se estender. Já não eram mais 14 anos, começaram a fazer 14 mais 14, e depois 32 mais 32. E aí começaram a falar. Só em 1700, né? É o domínio privado do autor que criou a obra. E ele tem a possibilidade de utilizar. Antes disso, sempre o conhecimento era parte do domínio público. Domínio público que qualquer um pode utilizar sem pagar. Quando falaram vamos privatizar, foi nesse caso, 1710. E depois começou a se estender por causa das interpretações nos processos jurídicos. Como falava, então, a noção de domínio público só aparece depois do domínio privado.
Todo mundo fala hoje do domínio privado e da possibilidade de privatizar o conhecimento, mas na realidade a regra foi o domínio público até o século XVIII e foi privatizado só por 14 anos e daí começou a crescer. Essa abordagem da Inglaterra foi utilizada na Europa, quando já tinha captado os conhecimentos e procuraram proteger que ninguém pegasse, né, o conhecimento, as invenções que como foram de Veneza foram para a Inglaterra, de Inglaterra tinha ido para a Holanda. Então, nesse momento começaram a falar, vamos procurar proteger nossos criadores e nossa indústria. E em 1791, na Assembleia Constitucional Francesa, com a ideia de trocar e cambiar tudo, né, e as liberdades, um discurso muito famoso foi que a coisa mais sagrada e inatacável de uma pessoa é o fruto do seu pensamento escrito, que a propriedade é a melhor forma de proteger. No movimento onde a propriedade privada era o limite para o Estado, a ideia rápida que os legisladores da época pegaram foi propriedade privada para as criações intelectuais. De fato, nos Estados Unidos da América, o principal país hoje que foi quem impulsou os tratados internacionais até 1891, não reconhecia os direitos de autor na cabeça dos estrangeiros. Você podia fazer. Charles Dickens, por exemplo, era um exemplo claro que ele falava. As obras minhas nos Estados Unidos são vendidas pelo dinheiro que quer, quem pega, coloca no livro e vende, por causa de eu ser estrangeiro. Nesse momento, Estados Unidos o que estava procurando era fazer o mesmo, atrair o conhecimento, desenvolver o mercado do conhecimento. Então, aí uma observação que queríamos trazer, ou eu queria trazer, era que isso assim sempre foi movido na história por interesses econômicos mais pragmáticos. Eu preciso ter conhecimentos e desenvolver o mercado no meu país, eu não respeito nada e eu trago de outro lado, né? Então, isso acontecia na Inglaterra, que tinha a situação de que o rei era um bocadinho discrecional para dar o monopólio. A originalidade não era importante, porque podia trazer de outro lado. E sim, era importante a especificação, como falava, tinha que descer e ensiná-lo para um aprendiz do país que você trazia. Mas nos Estados Unidos eles conseguiram trocar a ideia de que você não vai depender de um rei que vai dar o monopólio, sino que temos uma lei que é igual para todos. E então eles conseguiram interferir no mercado com uma lei teoricamente igual para todos, onde, como falava, se reconhecia, por exemplo, no sujeito de direito, que nesse momento era um homem branco, a possibilidade de explorar economicamente a invenção da bananeira. Mas para o escravo, que era um negro que trabalhava para ele, não tinha nada. Essa assignação de direitos sempre é conforme a lógica do poder do momento. E nesse momento, a norma e o conceito que foi levado nos jornais, nos filmes, foi que quase não era um herói nacional quem criava fruto do gênio inventivo pessoal, ganava e ponia para a disposição da sociedade uma criação. E por causa disso devia ser recompensado. Assim, foi que nos Estados Unidos procuraram não submeter as criações para decisões da coroa, e só faziam um registro muito fácil, que até o dia de hoje é mais fácil registrar patentes de invenção nos Estados Unidos, por causa de que eles dão monopólios para essas pessoas, e mais difícil em outros países que procuram que o conhecimento fique no domínio público.
Então, rapidamente, quando tem alguém que desenvolve um software, pergunta: ah, eu tenho que ir para os Estados Unidos, porque eles respeitam e protegem a propriedade intelectual. Então, eles procuraram fazer isso, e assim foi que eles pegaram, atraíram um monte de criadores. Aqui tem nomes que é muito fácil para nós, hoje, fazer a relação entre o nome dele, o sobrenome dele, e a criação que ele tem feito. Não por, só por causa de ter utilizado criações feitas dentro das empresas deles, sino também por causa de que o inconsciente coletivo é: ah, eles são os criadores que de nada conseguiram ficar ricos por causa da sua criatividade, seu gênio inventivo. Até aqui, eu acho que é fácil perceber a história. Mas aconteceu uma coisa: quando já era evidente que o direito era indiscutivelmente do inventor da obra ou do criador, no século XX, começaram as grandes empresas a ter espaços de inovação e desenvolvimento. Então, quando todo mundo falava da importância da criação do gênio, do indivíduo, do criador, do inventor, as companhias começaram a ficar incômodas com esse termo jurídico. Olha, estou pagando para ele, estou pagando um contrato para ele investigar, eu quero que coloque aqui a minha universidade de onde ele está conseguindo fundo. Mas, ainda, criadores do caso que começamos no exemplo, eu paguei para ele desenvolver o software, eu não quero que ele tenha a possibilidade de vender ou não, quero que fique comigo, ele é meu empregado. E assim, por causa da força do lobby, nas criações das leis e na aplicação depois no sistema judicial, as empresas começaram a ser os criadores. Então, hoje, quando nós falamos não, a importância do criador, do autor da obra, por causa que tem uma relação direta, entre muito estreita entre o ser e o espírito do criador, o que aconteceu? Quem desenvolveu um software para a prece, que é o que estou utilizando aqui, não foi uma empresa, foram empregados dele. Mas o titular de direito, e aí aparece uma nova criação jurídica. Antes era o proprietário, o criador, o autor. Agora é a titularidade de direito. A titularidade de direito fica nas empresas. Não fica mais no criador. A importância de reconhecer essa criação que falava na França. Única e o mais magnífico do espírito do criador, da propriedade de um autor, ficou para o patrão, que paga o salário o mês inteiro. Mas, ao mesmo tempo, acontecia que, como no começo foi Venécia, depois foi Inglaterra, Holanda, os Estados Unidos também, eles pegavam os conhecimentos alheios, né? Sem pagar pela propriedade intelectual. Então, para que não aconteça isso, os países desenvolvidos, e aqui é outra anotação, observação para mim muito importante, é que fizeram convenções internacionais. Por causa de, como eu falava, Estados Unidos falava: ah, eu reconheço os autores só que ficam dentro do país, e que faz suas criações, inscrevam aqui e comercializam aqui. Olha, para o Charles Dickens, muito bem, ah, perfeito, ele pode comercializar mais. Qualquer um que queira comercializar a criação de Charles Dickens aqui dentro, eu vou proteger. Para ele, eu não vou pagar nada. Então, as empresas que estavam tributando nos países, nesse caso, Estados Unidos, que tinham os maiores desenvolvimentos tecnológicos, falaram: oh, olha, se ninguém vai pagar, eu preciso mudar, porque eu... Não, vamos parar, vamos fazer uma coisa, vamos fazer tratados internacionais, seja do direito de autor, seja de propriedade industrial, para que todo mundo que assine
tenha reconhecido a lei que eu acho de como tem que normativizar a monopolização do conhecimento na cabeça de antes ser um autor, agora de uma empresa, dentro da de sua própria legislação no país. Até o ponto que na universidade se quer falar, tem que falar de conforme o que a lei falou. Que a lei não foi feita, logicamente, só olhando para as universidades, senão para a comercialização do conhecimento. E hoje, os países subdesenvolvidos se encontram com esta situação. A linha vermelha aqui é o que a lei fala. Paga, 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 paga para ter, por exemplo, lâmpada. Se você paga todos os direitos, vai gerar o conhecimento necessário para você desenvolver conhecimentos também no seu país subdesenvolvido. Com a lógica norte-sul, né? Estou falando isso, por exemplo, se a empresa faz mais, falavam que na Europa do Sul eles tinham prejuízos muito grandes porque não respondiam e não pagavam os direitos autorais, as patentes inventivas. Então não estou falando só da América do Sul, da África, estou falando de a lógica norte-sul, um país desenvolvido, subdesenvolvido, criação de conhecimento. Então a lei que temos todos é essa daqui. Você tem que fazer isso para depois conseguir a quantidade suficiente de conhecimento para se desenvolver. Mas a história dá para ver que o caminho deles, dos países que são atualmente desenvolvidos, potência, sempre foi assim. Não respeitaram o direito ou monopólio de conhecimento nenhum. Eles pegaram gratuitamente, começaram a explorar de forma interna, até que desenvolveram. Uma vez que tem desenvolvido, falaram, vamos privatizar, vamos fazer uma codificação do conhecimento já materializado e vamos vender. Isso aqui para mim é muito importante ter presente para as pessoas que são de países subdesenvolvidos e para as pessoas que têm a lógica crítica. Quando falamos, a propriedade intelectual é muito importante para o desenvolvimento, sim, lógico. Mas essa lei é uma das poucas leis que internacionalmente foi imposta e aceitada pelos países do mundo, porque geralmente não tinha conhecimento. Então, a propriedade intelectual o que é? Não sei muito, tá, vamos assinar. Então, hoje nossas leis pedem nós esse tipo de respeito. Só que o avanço tecnológico dá a possibilidade de eu assistir um filme sem pagar. No termo pirata que falam, né? Ou tirar cheques, fotocópia de um livro. Ou nem tirar. Fazer um download e ler sem pagar. Mas estou vulnerando a lógica jurídica da normativização de como deve ser explorado o conhecimento. E se você der uma olhada de quem são os países que estão crescendo atualmente, até quase quebrar a relação quase unívoca de potência mundial, estou falando China, Coreia do Sul, são países que foram historicamente denunciados internacionalmente por Estados Unidos por não respeitar os direitos intelectuais deles. Até o ponto que o maior problema com a China não era se tinha democracia ou não, se tinha respeito aos direitos humanos, não, é que eles não respeitavam a propriedade intelectual, por isso eles conseguiam fazer muito mais barato a roupa, os telefones, o que seja, e depois vender no mercado mundial. E esse é um problema muito importante. Então, eles conseguiram a apropriação gratuita, a exploração interna, e agora estão chegando nesse ponto de discutir internacionalmente com os Estados Unidos. Isso aí é para deixar claramente o pragmatismo no momento de virar. É importante que seja um autor, criador. Depois de que antes não era importante o criador ou o autor. Uma vez que chegamos aí, mas agora o mercado é para o criador ou o vendedor da criação. É uma empresa. Mas vamos deixar, agora vamos para a empresa. Mas a empresa está virando de país em país. Tão importante como fazer um contrato internacional, um tratado internacional para respeitar. Esse aí
é a imagem. Eu vou apresentar aqui um manuscrito para ver se tem a possibilidade de sair um livro dessa pesquisa que fala disso. É a imagem que eu queria deixar para repensar o desenvolvimento da propriedade intelectual. Mas, procurando não fazer mais longe ou abarcar mais tempo, eu deixava aqui um bônus track da atualidade, que eu não posso ficar fora. Eu não utilizei quase, não gosto de utilizar a palavra pirataria, né? Mas é muito conhecido da pirataria que você está cometendo quando olha um jogo de futebol sem pagar os direitos pela internet, ou quando está descarregando um livro e não paga para o criador. Ou nem falar de assistir o filme, né? Eu gostaria eu entro aqui no debate discursivo, né? Eu pego a palavra pirateria, que eu não gosto, eu não consigo imaginar que a pessoa é um pirata, que procura fazer essa semelhança, né? Entre essa pessoa que está no corsário, com uma situação de limpeza duvidosa e que procura pegar as coisas do outro, com quem está olhando, procurando um livro para ter mais conhecimentos, interagir ou gerar mais conhecimentos. Um paper científico, sei lá. Mas vou pegar e vou entrar no debate, então. Mas eu gostaria, então, pôr foco na pirateria, não nessa pirateria comum que todos fizemos. Como está ficado gravado, alguma vez eu fiz, mas já prescreveu. Eu não quero falar da pirateria comum, gostaria de falar da pirateria descomunal. E não só descomunal, porque é o contrário ao comum, sino descomunal porque é grande, e também descomunal porque descomunaliza. Conta uma história de que um pirata foi apreendido, foi pegado pelo Alexandre Magno, e foi interrogado, né? Isso foi aqui. Depois as citas bibliográficas estão todas aí no livro, se quiser eu posso passar. São Agostinho escreveu disso, mas na pesquisa eu encontrei que São Agostinho também estava plagiando, porque era de Cicerona, não? Ou sempre o primeiro sempre. Então, o pirata foi pegado por Alexandre Magno, foi levado preso e antes dele falar qual ia ser a condena, fala que perguntou: você não tem vergonha de ter submetido a parte do mar onde você costuma roubar, ou pilhagem, ou terror de você? Todas as pessoas têm medo e todas as suas atividades com as repercussões que têm. Você que acha? Que acha de sua atividade, de seu comportamento? E diz a história que a resposta que recebeu Alexandre Magno foi: o mesmo que o senhor acha de você, só que como eu tenho só uma galeira, me chamam de pirata. Como você tem um exército, chamam de imperador. É isso para pensar. O que estão a fazer hoje as plataformas digitais com nossos conhecimentos? Que o tempo inteiro nós deixamos, como por exemplo essa apresentação, cedendo o direito para titular uma plataforma digital, que não está neste país, que tem empregados em outro país, que gera rendas para outro país. Isso é tudo. Muito obrigado. Muito obrigado.